Boa tarde, rapaziada. Tô aqui hoje, já arrumei um patrocínio de semente para poder fazer o sorteio para vocês de novo. Olha lá, ele não quer aparecer não, mas ali, ó. Patrocínio do Horto da Amizade aqui na Estrada da Palhada, gente. Primeiro eu vou mostrar aqui as flores dele. E depois eu vou mostrar as sementes que ele patrocinou aí para poder fazer o sorteio também, tá, gente? Vou botar umas sementes diversas aí, tá? Vou virar aqui, tentar virar aqui. Aí, pessoal, aqui eu ando com uma das coleções dele aqui, ó. Essa aqui é uma cristata. Tá aqui, ó. Vou fazer rapidinho aqui, só um videozinho rápido que eu passei por aqui. Ele me chamou ali pra patrocinar as sementes pro YouTube aí, ó. Pessoal do canal. A coleção dele aí. Quem quiser vir fazer uma visita aqui, ó. Estrada da Palhada aqui, do lado da Citercom. Horto da Amizade. Olha essa daqui. Ainda tem mais vagem aqui, ó. Vou passar por aqui toda hora pra ver se eu consigo arrumar algumas sementes pra mim aqui. Aí, ó. Tem outra aqui. Já tá judiadinha da chuva. Vou mostrar ali dentro ali. A cara dele aí, ó. Patrocínio das sementes aí. Mostra a semente aí, ó. Aí, ó. 20 sementes. 10 é minha, claro, né? E as outras 10 eu vou botar lá no canal pro sorteio lá. Aí tem vaso também, gente, ó. Vaso de barro. Os cactos. Tem mais um ali. Aí. Umas variedades de planta que ele tá separando aqui. Umas suculentas pra quem gosta de suculenta. Preço bem baratinho, bem em conta. Pimenta. Essa pimenta aqui eu ajudei pra plantar aqui no dia. Tá aí. Você sabe que eu sou fã de pimenta. Tá aí, gente, tá, ele tá organizando aqui, dando uma melhorada aqui no estabelecimento. Brevemente vai ter promoção aí de rosa do deserto. Ele sempre bota aqui nessa banca aqui, ó, um monte, mas no mesmo dia acaba. Então é isso aí, quem quiser fazer uma visita aqui, ó, Estrada da Palhada, do lado da Citercom, ó. Do lado da Citercom, tá aqui. Fica com Deus, um abraço e até o próximo vídeo.